Eu amo a luta assim como um cara apaixonado. Eu treino muito, cara. Eu acordo pensando o que que eu vou treinar hoje, entendeu? Eu durmo pensando o que que eu vou fazer amanhã, assim. Tudo é em questão da luta, assim. Eu treino bastante assim para ter aquela trocação agressiva, né? Aquela coisa que o público gosta de ver, que é nocaute. Meu nome é Davidson Jacarezinho, eu sou da categoria 57, eu luto MMA e sou da equipe Alpha. Jacarezinho, porque eu, na época que eu comecei a treinar, o jacaré tava no auge, né? O Ronaldo Jacaré, que é do UFC, né? Aí o meu estilo de treino, assim, de luta, assim, as pessoas falavam que era meio parecido com um dele, assim, ah, Jacarezinho, Jacarezinho. Eu sou do Ariny, uma ilha que tem perto de Tefé, quase ninguém conhece, só minha família mesmo, acho. Eu vim de lá, aí eu nasci lá, vim pra cá bem cedo, assim, criança ainda. Eu comecei a treinar com 9 anos de idade, jiu-jitsu só, né? Assim, quando eu era criança, eu desenhava bastante, assim, cara. Eu era um bom desenhista, assim, tanto que o bairro todo me conhecia, né? Aí o professor de jiu-jitsu da época, o Marcos Patrício, ele chegou comigo, pô, faz um desenho pra mim, eu te pago. Aí eu, beleza, onde que é? Ele falou, aqui na academia. Aí eu vi academia, né? Eu, caramba, sempre fui fã de luta e tal, né? Aí eu falei, pô, como é que faz pra gente treinar, pra mim treinar aí, né? Aí ele falou, não, faz um desenho pra mim que eu te dou um mês de graça. Aí eu fiz o desenho, comecei a treinar e ficou até agora. Ele queria bolar um desenho pra botar na parede, assim, né? Eu fiz, aí acho que ele nem botou na parede o desenho. Mas eu sempre fui fã de luta, assim, via o Pride, Wanderlei Silva, esses caras. Eu sempre fui fã, assim, de luta de boxe, aí via muito vídeo do Muay Thai, assim, quando era criança. Aí eu me espelhava nisso, assim, e sempre via que o público e chegava ao delírio quando tinha um nocaute, né? Aí eu sempre quis seguir esse exemplo também, assim. E no começo eu não sabia dar nenhum tapa, né? Aí eu treinava sozinho em casa, treinava na academia, pedia pra alguém me ensinar e. Assim, no começo eu era muito imperativo, assim, na minha infância toda, assim, né? Eu não conseguia ficar parado, eu ia pra rua, como toda criança, assim, apronta pra caramba, né? Até na minha adolescência também, aprontei bastante, assim. Aí a luta foi me dando um foco, assim, de querer crescer na vida, entendeu? Foi me dando aquela coisa, assim, de, pô, não posso, tipo, passar a noite fora porque no outro dia eu vou estar cansado e não vou treinar direito. E foi me dando esse foco, assim, de querer, entendeu? De estar descansado, de não ocupar minha mente com besteira e seguir só essa linha de ser campeão. Eu amo a luta, assim, como um cara apaixonado, assim, entendeu? Por uma mulher, só penso nisso, cara. É sério, cara. Eu treino muito, cara. Eu acordo pensando no que eu vou treinar hoje, entendeu? Eu durmo pensando o que eu vou fazer amanhã, assim, tudo é em questão da luta, assim, cara, pra mim. Eu treino bastante, assim, pra ter aquela trocação agressiva, né? Aquela coisa que o público gosta de ver, que é nocaute. Eu fiz 4 lutas e eu tô vindo de 4 nocautes também. O primeiro, 4 segundos. O último foi 7 segundos. A penúltima, 1 minuto e pouco, e a última 20 segundos. Tudo no primeiro round. Só eu sei o quanto que eu me dedico pra isso. Assim, eu quero seguir essa linha de nocaute, assim, porque eu sei que é isso que vai me levar, entendeu? Aonde eu quero chegar. Ah, cara, quando eu entro no octógono, assim, eu procuro lembrar de tudo que aconteceu durante a minha vida toda, assim, cara. Eu esqueço tudo que tem ali, eu esqueço público, eu esqueço que eu vou lutar, eu penso só nas dificuldades que eu passei, eu penso na minha família, eu penso no meu filho, penso nas coisas que tentaram me atrasar, eu penso tudo que tentou me botar para baixo, tudo ali eu entro para descontar tudo que aconteceu na minha vida. Acho que deve ser por isso que eu entro assim de um jeito para liquidar logo tudo que tá na minha frente. Ah, cara, o único medo que eu tenho é perder minha mãe, cara. O resto eu não tenho medo de nada.
Ah, hoje em dia eu posso viver do que eu gosto, né? Que é a luta. Então, quando a gente consegue fazer o que gosta na vida, assim, eu acho que isso é uma realização. Né? Quero conquistar o mundo, eu acho que eu nasci, entendeu? Nasci pro mundo, assim, eu nasci pra um lugar só, assim. O segredo é praticar, né? Treinar, né, cara? O segredo, acho que a repetição leva à perfeição, né? Eu queria falar assim para as criançadas, né, que não tem por que elas viver das drogas ou do crime, assim, entendeu? Porque elas têm que procurar dentro delas assim, o que elas amam e como eu consegui, né, viver do que eu gosto e ser um referencial bom assim, para as pessoas, eles também conseguem.